estamos no ar e você está assistindo a TV Fatel. Hoje conosco José do Carmo. José do Carmo é pastor pela Igreja Metodista em Fátima do Sul. É formado em Teologia pela UMESP, em São Bernardo do Campo. Faz pós-graduação de Filosofia, Sociologia e Religião pela Fatel, Centro de Formação Humana. Está envolvido com as diversidades, disposto a lutar aí contra as discriminações e injustiças sociais, é isso? É isso aí, né? É isso que ele fala no Facebook, hein? É isso que a gente vê. Bom, é um imenso prazer tê-lo aqui neste bate-papo, obrigado pela oportunidade. O prazer é meu, prazer, um privilégio, uma responsabilidade muito grande. E estamos aí, nesse bate-papo de mano para mano. Mano para mano. Eu não preparei nenhuma rima não, mas quem sabe sai, né? Quem sabe sai. Beleza, eu quero começar essa conversa dizendo assim, quem é você? Bom, eu sou eu e minhas muitas faces. Eu sou pastor, eu sou presbítero metodista, eu sou Zé do Egito, eu sou o Mano Zé, eu sou José do Carmo, né? Para alguns, Negão da Bênção, eu sou militante do Movimento Negro, eu sou coordenador da Pastoral Regional de Combate ao Racismo da Igreja Metodista 5ª Região Eclesiástica. Eu sou pós-graduando em Filosofia, Sociologia e Religião, sou teólogo, sou amante da vida, da arte, da poesia, da rima, sou alguém que muitas vezes é incomodado pela inspiração que vem de cima, e aí saem alguns versos em forma de rima. E aí bate aquele calor no peito, e para a situação da vida a gente busca um jeito. Esse sou eu. Tô começando a gostar, tô querendo esquentar aqui, mas o papo é outro, né? Legal. O papo é mais nervoso, vamos dizer assim. Quero te dizer o seguinte, essa semana a gente teve aí os dados revelados pelo IBGE, né, os dados estatísticos do PNAD, sobre o mapa da violência no Brasil, no qual fez um levantamento de 1980 a 2010, sendo mortos nesse período com armas de fogo, 799.226 pessoas, entre 15 e 29 anos, então jovens, né, sendo essa maioria composta por negros e de baixa renda. O que significa esses números para você? Mano Edinei, esses números, na realidade, eles demonstram a existência clara do preconceito racial, eu posso até chamar de etnocídio, né, no Brasil. E quem se debruça a estudar essa área sabe que isso não é fruto do acaso. Em minhas pesquisas, para minha monografia, em 2009, na UMESP, eu trabalhei Igreja Cristã e Resistência Negra. E para poder escrever esse TCC, o qual desejo transformar num livro, eu tive que pesquisar sobre a situação do negro antes, durante e no pós-abolição. E nas minhas pesquisas descobri que, em determinado momento da história do Brasil, quando vai se aproximando da abolição, tem toda aquela pressão social de outros países, a Inglaterra também, para que o Brasil abolisse a escravidão, o governo começa a pensar em quem vai substituir esse povo. Então já começa a trabalhar a partir de 1865, né, 1870, um pouco mais adiante, a vinda dos imigrantes alemães e italianos para cá. A 13 de maio de 1888, a história registra que a princesa Isabel aboliu a escravidão. Os livros de histórias contam isso. Então imagine no dia 13, essa lei é assinada. Com certeza no Rio de Janeiro houve toda uma ebulição de festa, de alegria, de tambores. Mas o dia 14? O dia seguinte, eu pretendo um dia escrever um livro chamado 14 de Maio, o início da miséria do povo negro. Isso é consequência de um projeto de abolição que foi mal feito. Se aboliu os escravos, se traz outros para trabalhar no lugar, agora com uma certa cota, um certo apoio do Estado, e esse contingente negro vai para onde? Nas minhas pesquisas descobri que a pobreza no Brasil, quando se fala do povo negro, ela não é consequência do acaso, mas ela é fruto de um plano estatal. Se acreditava na época que o Brasil deveria voltar à sua ascendência europeia. Por isso, um grande contingente de europeus é trazido para cá para substituir esse povo negro. Uma pergunta que uma vez eu fiz para um diretor de uma escola numa palestra é se ele sabia o porquê que, ao invés de trazer imigrantes, alemães, italianos, para o Brasil,
para ocupar o lugar do povo negro que aqui estava já há 350 anos trabalhando, por que não usaram os próprios negros? Ele não soube responder. E muita gente não sabe. Inclusive alguns professores de história, da história oficial. Não sabe que isso fazia parte de um projeto estatal de embranquecimento da nação. O Brasil voltar à sua ascendência europeia. Então se abandona os negros à própria sorte. A ideia é que a genética branca era mais forte. Se houvesse alguns negros sobreviventes, se casaria com os brancos e os descendentes nasceriam cada vez mais brancos. Né? Contudo, isso não se consumou. IBGE, em 2010, demonstra que a cada censo, a população brasileira vai se conscientizando da sua negritude. O negro já não tem mais vergonha de dizer, eu sou negro. Já não usa mais o marrom bombom, o mulato, o quase escuro. Sou negro. O negro fala assim como eu falo agora nesse momento, com muito orgulho, sou negro. Não temos mais vergonha de assumir a nossa negritude. Isso está crescendo no Brasil. Para isso, para algumas pessoas, isso é ameaçador. Porque um negro com autoestima se torna perigoso. Não no sentido da violência, mas no sentido de abalar as estruturas, mudar a situação que está aí. Então, quando eu vejo dados como o que você colocou, a conclusão que eu chego é que esse projeto estatal de eliminar o povo negro, ele continua. É por isso que quando nós olhamos o topo das estatísticas de chacinas, de pobreza, de miséria, de morte neonatal, sempre está ali a população negra na ponta. Isso é orquestrado. Esses dados se explicam dessa seguinte maneira. Desde a abolição, a 13 de maio, não houve um projeto de inserção do povo negro liberto na sociedade, mas sim uma plataforma para que fosse abandonado à margem da sociedade que morresse. Como graças a Deus e a nossa luta e resistência, a teimosia nos ensinou a resistir, persistir e existir, acontece a eliminação de outras formas. É por isso que a grande maioria das pessoas negras, das pessoas que são assassinadas, são negras e são jovens. E quando você acaba com a juventude, você elimina a capacidade do surgimento de mentes pensantes. Se eu acabo com a juventude de um país, eu acabo com a possibilidade desse país se tornar grande no futuro. Isso é bíblico. Quando Nabucodonosor levou os cativos de Israel, ele levou os jovens, a futura liderança da nação. Então, cada jovem que é assassinado, cada jovem que é morto, para nós negros, para nós militantes do movimento negro, evangélico no meu caso, e até mesmo não evangélico, é um futuro intelectual que está sendo ali assassinado. Por isso que geralmente está nessa faixa etária que você colocou. É continuação desse processo de extermínio do povo negro. Falo isso sem medo de errar. Um regime escravocrata desde o início, né? Desde o início. Na qual a gente estávamos comentando aquele dia a respeito do padre Vieira, né? Exato. Que serviu ao próprio regime. Eu citei Casa Grande Senzala, do sociólogo Gilberto Freire, no qual ele disse exatamente isso. Que o tiro pela culatra é a miscigenação. Exato. Essa questão dos brancos... pelo sangue ser mais forte, aquele pensamento que eles tinham, saiu pela culatra, né? Porque o grande boom foi exatamente a miscigenação. Vingança e hoje negro. E hoje eu sou negro. Hoje eu sou índio, hoje eu sou branco, descendente de europeu, hoje eu sou tudo. Nós somos esse povo miscigenado. Mas um outro dado estatístico também nos mostra, do PNAD, IBGE, uma outra realidade. A maioria dos brasileiros hoje são negros. São 104 milhões de brasileiros negros. E um dado estranho, né, curioso, interessante e muito estranho, é que a maioria dos negros estão desempregados. Dos desempregados do Brasil, a maioria são negros. Dos desempregados negros no Brasil, a maioria é mulher. Então, ser mulher, negra, jovem, existe uma grande chance de ser assassinada e de viver à margem da sociedade. A injustiça social é mais presente para essas pessoas. Então, todas as vezes que analisamos, que nos deparamos com essas estatísticas, sempre nos reportamos aquilo que não foi feito lá atrás. Né? É estarrecedor, mas há alguns dados que mostram que no estado de São Paulo, as mulheres negras, muitas vezes elas recebem uma quantidade menor de anestesia no parto, porque há uma crença que a mulher negra é mais forte. E sendo mais forte, não precisa de tanto anestésico e acontece algumas mortes, ou até mesmo a morte da criança.
Quando nós olhamos para esses dados, relatos sombrios, nós descobrimos o quanto que a população negra ela é vítima. Ela é vítima de um sistema planejado, de um sistema orquestrado, né? Quando nós olhamos esses dados estatísticos aí que demonstram que a maioria da população desempregada é negra, nós nos reportamos lá atrás, né? Voltamos lá atrás, no 14 de maio e os dias seguintes, após a libertação. Nada foi feito para a inserção desse contingente negro na sociedade. Nada foi feito. Nos deparamos ainda com algumas situações, né? Não somente da questão do nada ser feito, mas que lançou o negro, fez com que o negro, pessoa negra, ela permanecesse cativa a subempregos, né? Permanecesse cativa a empregos inferiores, até mesmo porque, para você ter acesso a um emprego melhor, para você sair da cozinha, para você sair do quartinho da empregada, para você sair da função de porteiro do hotel, para você sair da construção civil, para você sair de outras áreas, que são áreas dignas, assim, não desprezando as pessoas que exercem essas funções, mas que são áreas que ainda hoje, 125 anos aí após a abolição da escravidão, são áreas ainda as quais são ocupadas pelo povo negro. O que eu quero dizer com tudo isso? Houve uma abolição da escravidão, porém os mecanismos que foram usados na época mantiveram o negro, a mulher negra, na condição de estarem sujeitos a serviços, vamos dizer assim, inferiores, né? A subempregos, a situações que já na época da escravidão o branco não queria fazer. Hoje, quando nós olhamos muitas vezes as programações televisivas, ainda é muito recorrente que o motorista seja negro, a cozinheira seja negra, a doméstica seja negra. Para você ter uma ideia, nós tivemos hoje na história da dramaturgia brasileira uma novela com a atriz Thaís de Araújo, em que ela era a atriz principal. Não era uma mera coadjuvante. Ela era a protagonista principal. Mas você lembra qual era o nome da novela? Você recorda? Não, não. A Cor do Pecado. E o enredo dessa novela era que o empresário branco se apaixonava pela Thaís de Araújo, uma negra. Então, logo, se você tem no enredo uma mulher negra e o nome da novela é A Cor do Pecado, você está passando para o público o quê? Que a cor negra é a cor do pecado. Quero dizer com isso o seguinte, que ao mesmo tempo que há algum avanço, porque foi positivo ter uma atriz negra como protagonista, né, de uma novela, houve também um retrocesso, porque se liga a cor dela, a cor do pecado. O que nos reporta a maldição de Cã, o que nos reporta tantas coisas ruins, a demonização da cultura negra, das religiões negras, né, do jeito negro de ser. Então, nesse pós-abolição, nesses quase 125 anos, ou 125 anos de abolição da escravidão, muita coisa ainda precisa ser feita. No nosso bate-papo lá no Face, quando você falava a respeito do Antônio Maria, você falou que se revolta, né, quando vê o preconceito em relação ao negro, em relação ao índio, em relação ao brasileiro, que é fruto dessa miscigenação, então traz em si essa mistura de etnias. Já não falamos nem mais raça, porque temos uma única raça, a raça humana. Eu ainda comentei contigo que eu também me revolto. Me revolto, acima de tudo, quando vejo meus pares negros não procurando saber a história, não procurando saber o porquê de que isso acontece assim. Por que que é assim? E alguns até se acomodaram dizendo que vai ser sempre assim. Né? E o nosso papel, enquanto formadores de opiniões, é o nosso desafio de mudar esse modelo padrão de pensamento, é dizer que não precisa ser assim, não pode ser assim, e que não mais será assim. Nós temos o desafio de reconstruir a história, recontar a história, resgatar a verdade, né? Transformar essa sociedade. É inadmissível que uma população brasileira, o Brasil, que possui mais de 60% da população negra, esse contingente negro, essa grande maioria, seja invisível. E só apareça nesses dados que você citou anteriormente. Dados de chacinas, de pobreza, de miséria, de salários desiguais, né, de desempregados. E ainda quando está empregado, o salário de um negro ainda é inferior ao salário de um branco. Bom, José, esses números, eles nos mostram uma coisa, mas eu vou deixar essa pergunta por último. Agora está passando...
enquanto nós conversamos, o pessoal vai ver o vídeo da Vitória Santa Cruz, que é uma peruana que fez um manifesto através desse vídeo-poema cantado, né, falado, né, um poema falado, feito no Peru em 1958, no qual você conhece bem. Está passando as imagens aí, eu queria que você falasse um pouco dessa interpretação que a Vitória Santa Cruz fez, deste Me Gritaram Negra. Tenía 7 años apenas, apenas 7 años. ¿Qué 7 años? No llegaba a 5 siquiera. De pronto unas voces en la calle me gritaron negra. ¡Negra! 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 ¿Soy acaso negra? Me dije. ¡Sí! ¿Qué cosa es ser negra? ¡Negra! Yo no sabía la triste verdad que aquello escondía. ¡Negra! Y me sentí negra. ¡Negra! Como ellos decían. ¡Negra! Y retrocedí. ¡Negra! Como ellos querían. ¡Negra! Y odié mis cabellos y mis labios gruesos y miré apenada mi carne tostada y retrocedí. ¡Negra! Y retrocedí. El tiempo y siempre amargada seguía llevando a mi espalda mi pesada carga y cómo pesaba. Me alací el cabello, me volvé la cara y entre mis entrañas siempre resonaba la misma palabra. ¡Negra! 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 Hasta que un día que retrocedía, retrocedía y que iba a caer. ¡Negra! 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 ¿Y qué? ¿Y qué? ¡Negra! ¡Sí! ¡Negra! ¡Soy! ¡Negra! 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 ¡Soy! ¡Negra! ¡Sí! ¡Negra! ¡Soy! ¡Negra! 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 ¡Soy! De hoy en adelante no quiero laciar mi cabello. ¡No quiero! Y voy a reírme de aquellos que por evitar, según ellos, que por evitarnos algún sinsabor, llaman a los negros gente de color. ¿Y de qué color? ¡Negro! ¿Y qué lindo suena? ¡Negro! ¿Y qué ritmo tiene? ¡Negro, negro, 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 negro! ¡Al fin! ¡Al fin comprendí! ¡Al fin! ¡Ya no retrocedo! ¡Al fin! Y avanzo segura. ¡Al fin! Avanzo y espero. ¡Al fin! Y bendigo al cielo porque quito Dios que negro azabache fuese mi color y ya comprendí. ¡Al fin! ¡Ya tengo la llave! ¡Negro, negro, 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 negro! O vídeo da Vitória Santa Cruz, né, ele é impactante. Essa Mother Man negra aí, peruana, que traz aí essa poesia na alma, ela consegue transmitir nesse vídeo tudo aquilo que todo negro, toda negra, hoje consciente da sua negritude, do seu sentimento de valoração enquanto ser humano, traz na alma. Vitória Santa Cruz, ela traduz aí de forma poética, por meio da dança, de forma ritmada, no jeito dela falar, no jeito dela se expressar, né? Ela traduz ali aquilo que todo negro brasileiro, todo negro latino-americano, vamos assim dizer, traz na sua alma. Ao mesmo tempo uma revolta, ao mesmo tempo um desejo muito grande de libertação plena. Libertação plena, né? A primeira vez que eu tive contato com este vídeo, eu confesso para você que eu chorei muito. Eu chorei porque a Vitória, ela coloca ali que ela se descobre negra a partir dos 5 anos, embora ela fale 7 anos, depois ela fala, não, é menos, 5 anos. E ela se descobre negra quando ela sai na rua. E alguém grita, negra. Então ela começa a parar para pensar. E ela se descobre negra, e a primeira atitude diante dessa palavra negra, dita assim, não no sentido de chamar uma pessoa, mas de ofender uma pessoa,
gerou nela um sentimento de rejeição. Um sentimento em que ela tentou se embranquecer. Ela tentou ocultar a negritude dela. E quanto mais ela tentava aquilo, mais dentro dela a voz ecoava. Mas agora afirmando, negra. Afirmando positivamente, negra. A beleza do ser negro, a essência do ser negro, a maravilha de ser negro. Né? Isso tudo nós passamos a ter esse entendimento quando aceitamos a nossa negritude. Não como algo fruto da maldição de Cã, como determinado pastor, alguns anos atrás, infelizmente, falou na TV. Não como fruto da maldição de Cã, como o cônsul haitiano falou em 2010, por ocasião do terremoto no Haiti. Mas a nossa negritude como razão de ser, como dádiva de Deus, como graça, como manifestação da multiforme sabedoria de Deus, né? Como manifestação dessa humanidade que possui uma diversidade étnica maravilhosa, né? Que está aí para conviver junto. Então, Vitória Santa Cruz, nesse sentido, ela resgata isso. Em determinado momento, quando essa voz ecoa dentro dela, negra, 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 mas não mais como condenação, mas como afirmação, autoafirmação. Ela resolve lutar contra o sistema que tenta nos embranquecer. Respeito, e Vitória Santa Cruz vai falar sobre isso. Mas às vezes eu questiono, quando uma mulher negra começa a usar chapinha, quando a mulher negra começa a mudar o jeito dela, quando a mulher negra começa, em alguns casos, como eu já vi, até de usar peruca, ela está negando a si mesma. E ela está negando a si mesma porque a sociedade leva ela a negar-se a si mesma. A sociedade não aceita jamais que um negro, ele levante a cabeça e olhe olho no olho, embora você traz aí na sua genética a miscigenação, mas olhe no olho como eu estou olhando no seu olho. Está acostumado com negros assim, de cabeça baixa. Certo dia, em Presidente Prudente, São Paulo, numa roda de amigos, um colega pastor italiano, alguém que eu amo muito, meu irmão, né? Ele perguntou algumas coisas para mim. Aliás, ele lançou a pergunta no grupo. E ninguém soube responder. E eu respondi. Depois ele falou assim para mim, você lembra aquele rapaz forte, bem branco que estava lá? Eu falei, lembro. Ele falou que não gosta de você. Não gostou de você. Eu falei, mas eu conheci ele agora. Não deu nem tempo. Eu falei, ele não gostou de você, disse que você é um negro metido. Mas eu falei, não, na realidade ele não gostou, não foi da minha pessoa, mas foi da minha atitude. Que eles estão acostumados com negros de cabeça baixa. Estão acostumados com negros que não estudam. Estão acostumados com negros que não questionam. Quando uma pessoa branca como ele, de fato ele é bem branco, vê um negro saindo dessa condição servil e elevado a uma posição de autoestima e de autoaceitação, eles não gostam, porque isso ameaça o sistema. Então Vitória Santa Cruz, nesse poema dela, ela traduz tudo isso. Primeiro, o que a sociedade faz conosco. Nos faz nos sentir inferiores. Mas lá dentro de nós, nós temos um tambor que ecoa. Negro, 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 negro. Isso bate no peito de todo afrodescendente, todo afro-brasileiro. E quando nós ouvimos, damos ouvido a esse tambor interior, nós passamos a agir como ela age na segunda parte do vídeo. Não mais vou negar a minha negritude. Não mais vou me envergonhar da minha cor. Não mais vou me envergonhar da minha cultura. Não mais vou me envergonhar do que eu sou. Porque eu sou, como diz Vitória Santa Cruz, negro, negro, negro. Nosso coração pulsa assim, negro, negro, negro. E é assim que Deus nos fez, e é assim que nós viveremos, e é assim que nós mudaremos essa nação. Ótimo, lindo, muito bonito. Caminhando para o final desse nosso bate-papo, final da nossa fala, da sua, já quero que você se expresse aí nas suas considerações finais. Vou destruir essa fala tão bonita que você fez agora, mas esses números, esses gemidos inexprimíveis daqueles que ainda lutam, que estão nos guetos, que estão marginalizados, não por vontade própria, mas pela imposição do sistema pesado, né, que é imposto, esses números, essas manifestações de luta, eu vejo isso como um sinal de que nós não aprendemos ainda a conviver com o outro, que nós ainda não sabemos o que são as diversidades e que nós realmente olhamos o outro como um inimigo, né? E o negro como ser inferior ou inumano ou desumanizado, que seja, mas nós olhamos assim por conta do nosso, de como nós viemos desde a nossa colonização ou até antes. Mas hoje, para mim, isso traduz
os números de que eu não estou fazendo nada, de que a sociedade não está fazendo nada e de que são poucos os que lutam. Eu queria que você falasse, nós, enquanto humanos, não enquanto brancos, enquanto negros, enquanto índios, mas nós que somos formadores e somos responsáveis por formar essa juventude e somos vozes ouvidas em alguns lugares, mas somos ouvidos, como que nós podemos lidar com essa situação para trazer essa humanidade na qual nos pertence, seja ele de qual etnia for, seja ele de que, qual credo for, de qual classe social for. É um problema mais abrangente até do que a gente falar só da questão negra. A questão negra é importante, sim, mas eu acho que vejo um âmbito geral. Eu queria que você já caminhasse para a sua consideração final, levando em conta essa questão da humanidade, como nós devemos lidar enquanto nós, enquanto a nossa voz pode ecoar. Isso. Nesse sentido. Manedine, eu tenho aprendido que o racismo é uma ideologia construída durante muitos anos. O grande mal do racismo é que coloca a raça humana, a única raça existente, contra ela mesma. Quando eu divido, eu domino e destruo. Quando eu coloco negro contra branco, branco contra negro, negro e branco contra índio, índio contra o negro, fica mais fácil destruir a humanidade. Então, o preconceito étnico-racial, ele é uma bomba no coração da própria humanidade. Porque quando eu destruo o outro, eu estou colocando em risco a minha própria existência. Né? Então, o que nós podemos fazer para finalizar é a conscientização. É através de trabalhos como este aqui, que a FATEL está fazendo, bate-papo como este, que a FATEL está aí promovendo. O que nós podemos fazer é buscarmos conscientizar as pessoas da importância que o outro tem. O outro, ele é importante sendo da forma que ele é. O outro é importante sendo da maneira que ele se sente como deve ser. A partir do momento que nós procuramos respeitar, conviver com a diversidade étnica, com a pluralidade de pensamentos e outras coisas mais, quando nós buscamos fazer isso, se torna possível diminuir, e creio eu, sou positivo nesse ponto, até mesmo chegar um momento em que a humanidade ela entenderá que eu só sou eu e eu só existo porque você é você e você existe. Estamos interligados, não só humanamente falando, mas com toda a natureza. Fazemos parte de uma aldeia global, uma teia. Se você, como elo dessa teia, é retirado por ser negro ou ser indígena, isso vai ameaçar outra pessoa lá na frente. A minha preservação depende da tua existência. Então devemos nos irmanar, nos conscientizar, conhecer a história, recontar a história, desconstruir algumas coisas, reconstruir outras, derrubar por terras preconceitos e construir novos conceitos. Isso passa pela autoanálise, isso passa pela reflexão, isso passa pelo enfrentamento. Não dá para dizer que não existe o racismo, o preconceito. Tem que enfrentar ele. Aquilo que não foi assumido, Agostinho dizia que aquilo que não foi assumido não pode ser redimido. Se o Brasil não assumir que existe o racismo não pode ser extinguido, não pode ser finalizado. Então, a minha compreensão é esta, que precisamos entender a importância do outro e aceitar o outro como ele é. Dialogar, conviver junto, aprender um com o outro, né? Compreendermos que todos nós fazemos parte dessa única raça que é a raça humana, né? Esse é o meu entendimento. E aqui quero agradecer, né, esta oportunidade, esse bate-papo contigo aqui, né? Tivemos esses dias, você pode procurar lá no Facebook, né? Mano Zé, o meu perfil, José do Carmo, né? Um desafio de rimas. É que não vai dar tempo aqui, mas o Money de Grey é bom de rimas aqui, tá lá no Face para quem quiser ali acompanhar. O Tereré com graça, né? Tereré logando, um espaço que nós estamos criando ali para debater algumas questões como esta, né? Com certeza, futuramente, teremos adesão de mais pessoas lá. E você pode acompanhar esse desafio lá. Nessas rimas a gente fala exatamente disso. É refletindo, caminhando e rimando sobre a vida. É assim que nós vamos construir uma sociedade melhor.
uma sociedade onde há espaço para o negro, para o índio, para o branco, para todos aqueles que são criados aí, embora dentro dessa multiplicidade étnica, a imagem e semelhança do nosso único Criador. Deus te abençoe e obrigado aí pela oportunidade. Obrigado você por ter participado desse bate-papo, foi um prazer, a gente já está se despedindo assim, poderia conversar muito, muito, muito mais. A rima poderia acontecer também, eu acho que agora não estou em condição. Eu estou diante de você, então não vou conseguir fazer essa rima, não. Porque... Mas a intimidade é que sou eu. Quando te vi, as pernas tremeram. O nível do homem é muito, muito alto para a gente rimar assim, cara a cara. Mas ontem eu trouxe a batida, né? A batida está aí, a gente poderia ter brincado, mas deixa para uma próxima vez. Quem sabe lá em Fátima do Sul agora, né? E eu estou esperando um convite para ir lá para poder tomar o tereré e fazer... Tereré com graça. Tereré com graça. Bom, encerramos o programa de hoje, mas você poderá assistir quantas vezes você quiser através do nosso canal no YouTube e através do site da Fatel, www.fatel.com.br. Agradecemos por ter assistido, envie sugestões para nós, críticas, e é isso aí. Tchau, pessoal, e até a próxima.